Olá pessoal, finalmente eu voltei, né? E hoje eu vou explicar mais ou menos o que aconteceu, né? Como vai ser agora. Vai ter algumas novidades, algumas boas e ruins, dependendo do seu ponto de vista, né? E eu vou explicar direitinho. Uma das primeiras notícias é o fim do Don Super Turbo. Acho que o Don Super Turbo já deu. Mas tem uma certa explicação para isso. O Don Super Turbo ele acabou porque nós, como só tínhamos eu de postador, né? Nós abrimos até algumas vagas, né? Mas precisava de uma pessoa, alguns postadores que saibam postar de gritinho e tudo mais. E aí, com muita exigência e tudo mais, acabamos nem colocando quase nenhum, né? Colocamos alguns, mas depois pararam e assim vai. Então, gera uma dificuldade enorme. Ainda consegui colocar mais de 700 postagens ainda no blog, né? O Eduardo, ele era mais pra parte do código, só uma outra parte em ser do postador, né? Então, mas que ajudava bastante. Outra coisa foi o. E com isso eu já tava dando. As atualizações do site já não estavam bem legais. Eu tava sem tempo pra fazer as videoaulas também no canal do YouTube. E aí depois teve um problema no UOL, né? No host, em que deixou vários sites offline. E o nosso domínio.com era lá. Então, como aí começou, aí em vez de ficar, aí o ponto com já não tava servindo mais, nós tínhamos parado normalmente, né? E com isso ele pegou como nós foi depois que voltou, né? Voltou tudo ao normal. O Eduardo tinha perdido os logins, né? Usuário e a senha do domínio, fazendo isso que não tinha como configurá-lo. Configurar ele novamente. Então deu um certo desânimo para fazer e nós não queríamos comprar um outro domínio, até porque nós já estávamos pensando em mudar o rumo, né, do Dom Super Turbo. Porque o Dom Super Turbo é um site de downloads em que tem pirataria de sobra lá, né, porque tem cracker, tem não sei o que mais, tem serial, né? Então, se fosse para responder processo, eu ia receber um seco de processo por causa disso. Então nós decidimos, né, parar um pouco. Isso foi no finalzinho do ano, aí teve Natal, Ano Novo e tal, e nós ficou sem postar e tudo mais. Hoje já é em março, né? Não sei se esse vídeo vai hoje ainda pro YouTube, mas em março nós já estamos, então nós queríamos mudar. Só que agora eu tô sozinho, né? Agora eu tô num projeto novo que se chama AS Masters. É um site de tutoriais. Só tutoriais. O que era o objetivo do AS Masters? Era dar uma continuidade no canal do YouTube, né? Então, que era uma coisa assim, no YouTube eram tutoriais e no site era para baixar, né? Não tinha nada a ver, não tinha muito a ver com o canal. Então queria fazer um site de tutoriais, e nesses tutoriais não seriam só do Weebly, do Webnode, né, ou do Blogger, né, ensinando esses tutoriais, mas sim outras ferramentas, né, para criar sites, por exemplo, usar o Dreamweaver, o Notepad mais, criar um site no Wix, que ainda não ensinei, WordExpress também, mexer com WordExpress. Esses downloads aqui são os programas e alguns utensílios que você irá precisar ao decorrer dos tutoriais, tá? Então, quando você precisar de algo, de um brusher, de um pincel, né, que é a mesma coisa, de um pincel, ou de um ícone, ou de um style, né, pro Photoshop, vai ter aqui no site. Lembrando, vai ter alguns softwares aqui, porém não terá cracker. Então, se você quiser procurar um com cracker, pode procurar aí no
na internet que vai ter, mas eu não estarei disponibilizando mais esse tipo de arquivo aqui no site. É, tutorialzinho, é tudo imagens, que é trabalhar com Forux, GIMP, que eu comecei, né, com GIMP, Fotofiltro, Photoscape, Photoshop. E outros tutoriais como redes sociais, né, Facebook, Google Mais também. E as videoaulas, que é as do canal. E aqui são as dicas, as novidades e o canal do YouTube que eu tenho. Tem alguns pedidos, é claro. Só não estamos mais trabalhando com parcerias, tá? Só com anúncios, etc. A não ser que mande bastante visitas do site pra cá. Então, se tiver isso aí, nós abrimos a exceção. Então, se é bem fácil, né? Então, toda videoaula que tiver no site, no vídeo no site não, vídeo no canal do YouTube, ele terá uma postagem específica no site, fazendo isso, tendo uma integração entre os dois, tá? Então é isso, acho que não tenho mais nenhuma notícia, novidade. Voltaremos a postar o tutorial, já tem alguns prontos, falta editar e postar no YouTube. Espero que vocês entendam, alguns vão gostar, outros não. Né? Até porque nem muita gente não ia pro meu site do Dom Suportudo por causa de pra baixar e sim pra copiar, né? Então é complicado. E esse negócio de copiar nesse site aqui eu vou ter que dar um jeito, né? Pra ninguém plagiar e tudo mais. Espero que vocês ainda nos acompanhem. Claro, nós perdemos a maior parte do público, mas vamos trabalhar pra conseguirmos novamente. E logo logo surgirá apostadores em que vai dar mais facilidade ao trabalho. Tá? Então, até o próximo vídeo. E até mais, pessoal.